Olha, galáxia nova, guys. Vem, vem, vem. Chega aí, Rio. Ganhe free rolls no início de cada estágio. Tô de Zaya, guys. Pro YouTube. Ei, já veio a Ashe. A Ashe deve ser um bom holder. Vídeo com atores pagos? O que o Tex faz quando não tem ninguém olhando? Ele compra os jogadores? Jorginho. Exai. Elétrico. Pior que Stahl é uma sinergia fácil de pôr no board, porque tu roda milho mais Nico. E o milho é Invoker, mano. Tipo, milho, Nico e Shen. Tu sempre proca Invoker, Bastion e Stahl, tá ligado? Teco, vou passar a strat, milho, Shen e Nico. Ué, ei! Algum de novo, peguei. Daqui 8 rounds, eu ganho um item de suporte que vai ser equipado ao dummy. Aqui eu ganhei free roll? Caralho, mas é muito free roll se pá, velho. Ah, eu tenho mais um roll. E eu tenho que gastar eles nesse estágio. Entendi. São dois mais um. O roll é de acordo com o nível do estágio, que é dois mais um. Então é três. E eu tenho que gastar ele até o final do estágio, senão ele some. Pô, eu vou guardar pro nível 5. Eu não devia ter roletado aqui. Opa. Eu não quero rodar Bruiser. Ué, eu perdi! Ah, tem que gastar o roll na hora. Eu entendi errado. Tá de boa, eu ainda vou receber meu item de suporte do aprimoramento. O que a Illaoi faz? Dá dano mágico, linka e se cura. Por todo o dano que ela. Por 30% do dano que aquela peça linkada tomar. Legal. Não, ainda tem Void. Aí eu vim achando que ia perder. Naafiri parece forte. 2k e 600 de dano. A Zaya deve precisar de LW, eu acho, né? Apesar de que a skill dela já quebra armadura, se eu não me engano. Vanquisher faz minhas peças critarem, em resumo. Pior que Zaya, a comp da Zaya é com Ionia, né, eu acho. Aquela comp lá que a gente tinha feito. E aí, Fantasma, obrigado pelos 11 meses. Finalmente o Gumi vai ser bom. Pô, eles fizeram uma mudança, o Cookie. Tava vendo no vídeo do Mort Dog. Lembra aquele dano de crítico adicional? Tipo, quando você tem mais de 100%, você acumula dano? Eles buffaram, em vez de ser 50%, agora é 80%. Achei meio forte, mano. Bom, esse item aqui é o item mais free de fazer de todos. O GP tá bugado? Como? Tá sumorando 500 barcos? E todos dão dano? Ah, então é por isso, guys. Eu sabia que a minha Kiana tinha potencial. Eu queria pôr Stahl aqui, eu acho. Ou Ionia, né? Pior que a gente viu o barco indo pro board dos outros. Mas a gente achou que era bug visual, tá dando dano? Passando aqui rapidamente para pedir que, se estiver curtindo o vídeo, se inscreve no canal aí e deixa o like também. Apenas 50% das pessoas que assistem meus vídeos são inscritos atualmente, e vocês não têm ideia de como isso ajuda a gente. Vai, se inscreve aí, rapaziada. Ei, não pula não. Vai, se inscreve. Se inscreveu? Beleza. Obrigado então. Valeu, falou. E aí, Bayer? Obrigado pelos 3 meses, mano. Tamo junto.
É nóis, é. Ah, guys, é PBE, mano. PBE é o único lugar que é aceitável ter bugs, mano. Aí, outra gota. Ó, a gente tem esse item aqui. Cara, é muito estranho fazer esse item e não ser uma Zephyro, pô, sério. Bom, aqui eu tenho que dar level 6 pra roletar, né? Senão não faz sentido. Ih, acabou os rolls. Nossa, Freljord não tem mais a Lissandra, é verdade, mano. Eu não tinha pensado nisso. Ai, esse Aphelios de Guinsoo e Nashor. Bom, agora que eu tenho esse item aqui, eu não preciso do último sussurro. Sim, é só no roll do primeiro estágio. Eu preciso de um Darius, guys. Eu preciso de um Darius. Mano, o Mordekaiser gosta da gente. Eu tô perdidinho, é brincadeira, mas tudo bem. Meu board está horrível. E aí? Tá de boa, tá de boa. Nossa, Ionia com 6 é difícil agora. Daqui a pouco a gente vai receber nosso item de suporte, que vai se equipar no dummy. Beleza, cara. Não existe mais mira letal. O item de sup tava bugado? Como? Ah, o Tark ultou, velho. Tem uma Solari. Ué, a Solari voltou a 105 Rex? Ah, se for eu tanco dois rounds e depois eu rito a Zaya. Confia. Eu não vou perder pra uma Samira AP, né? Não vai ficar tão feio pra mim, vai? Pior que vai, mano. A gente tá muito fraco. Por que que vocês estão falando que os itens de suporte estão bugados, cara? Não vi nada de bugado, velho. Boa loss, boa loss. Opa. Mordekaiser é de Freljord. Tá. Ei, ele tá fazendo a minha Kiana Carry. Essa Kiana tem história. Tá, agora a gente irrita tudo, não perde mais e ganha o jogo. Zaya. Zaya. Ué. Cara, aqui dois. Mano, eu não acho um item de dano, cara. Que merda é essa? Zaya. Porra, achei a área. Eu vou achar a Zaya, tá ligado? A gente ganhou free rolls. Ué.
Ué, cadê minha saia? Bum. Ganhei 3 danos e ele fica com 3 itens de suporte equipados. Guys, isso aqui é insano. Eu só preciso da Zaya, cara! Zaya. Calma, que eu nem tô conseguindo reparar nela. Deixa eu ver. Nossa, o efeito dela é muito irado. Calma, deixa eu ler a habilidade dela agora. Joga 7 penas que vão no alvo e cada pena retira 6 de armadura. E o buff de Yone aqui recupera mana. Pô, essa build aqui ficou insana também, tá? Porque tem Sunder do Shen. A peça tanca, tem a redenção e tem o elmo adaptativo. Nossa, um level Aatrox. Ei, esse Nautilus? Tá, mas tipo assim, eu tô começando a achar que a Zaya é meio fraca, não? Falta ela puxar. Foi mal, Tony. Hoje não. Hoje não. Muramana, né? Ela deve ser insana. Guys, ela precisa de dano. Ela precisa de 3 itens de dano. É claramente 3 itens de dano. Ela já recebe mana de volta proveniente do buff de Yone. É claramente 3 itens de dano. GS, Gumi, mais um. E essa Vanquisher aqui, que começa a critar. Ficou pica, né? Não achei a Zaya tão legal? Você jura? Eu achei. Ah, o cara me vem na porra do PBE pra jogar de Karma, velho. Tu tá de brincadeira, né, Okurof? Gente, vocês são malucos de não terem gostado disso. É muito legal. Toma. Cara, daria pra eu pôr, se eu quiser, 6 Vanquisher no level. Giva isso, põe isso e isso, fica 6 Vanquisher. Vale a pena? Não vale, né? Mas pela diversão, vale. Quanto de crit chance minha peça tá? É que Gumi na Zaya não faz tanto sentido. Tipo, até faz, na verdade. Tipo assim, basicamente a minha peça pode critar, certo? Só que quanto mais crit chance eu tiver, maior vai ser o dano crítico. Tanto é que tá vindo pra 200%. 208. Acabou. É que ela já pode critar, guys. Entendeu? Eu tô fazendo esse item aqui, só que basicamente ele tá me dando 35% de crit chance e acabou. Acho que não faz sentido. Eu acho que é GS. Eu posso fazer itens com luva. Roge, quebra-guarda, GS. Eu acho. Acho que é algo assim.
Acabou. Acabou. Mas ela já não quebra shield? Cara, não, e mesmo que quebrasse, não faz sentido seu argumento. Ele não tá de 8 emanadores, ele tá de 6, ele tá de karma, velho. Esse moleque largou. Será que tem alguma angulação melhor para as penas da Zaya? Ela quebra a armadura? Sim, mas não é a quebra de armadura da LW. São efeitos diferentes. Esse item aqui não dá mana? Legal. Esse item aqui é pra minha área. O certo era pegar o Shen, tá, guys? De canhão e fazer canhão na área. Mas quem liga? Ó, 20 de AP, 15 de mana a cada 3 segundos. Esse item parece muito forte, mano. Acho que esse é o posicionamento, guys. Que é o mesmo posicionamento da Ashe. Ok, talvez não seja. Talvez seja sempre na side oposta de onde você quer pegar, né? Pum. Mentira. Ah, nice. Parabéns, Sony, por abusar do meta. Cara, Sork tá broken, velho. Tem dois caras de Sork stricando. O Silco é busted. Nerf Riot. Quem que tá balanceando esse jogo? Tá, contra bot a gente ganha. Pô, eu esperava mais do meu time 6 Vanquisher, 6 Ionia. Tô maluco? Eu tenho uma área e dois no board. Calma. Olha esse Ryze dropando um chest do nada. Mas a área tá mal buildada? Claro que não, cara. E área de 6 Ionias 2 nem precisa de item. Mano, a minha área tem 180% de crítico. Eu preciso de uma Rabadon e o jogo acaba. Nossa, esse item não parece muito bom pra área? Parece. Ah, eu queria tanto pôr isso no meu board. Ah, nem tem o que eu hitar, cara. Eles só vão ficar gigantes e eu não vou conseguir acompanhar, mano. Aqui é F eu. Esse item parece muito bom na área, cara. E dá 30 de AP. Esse pack é bis nela. Troca o Darius pelo Atrox 2. O Darius, ele é aniquilador agora. Não dá pra tirar ele. Assim, eu amassei esse cara. E ele tá level 10. Mano, eu tô perdendo pra Brumble. Bota fé. Segura mais um minuto. Vou segurar. Já comigo. Ai, o cara tem um caçante, mano. Um caçante 2, mano. Cara, parece muito que a Zaya vai puxar a pena, né? Tá, eu cravei aqui. Nashor, Tuf, Ahri é bis. Cravado. Nashor, Tuf, Ahri é bis. Esse Nashor dá 40% de attack speed quando a peça casta. A gente quer item pra nossa Nila agora, eu acho. Não vou ser estragar prazeres do cara, velho. Pronto. O cara vai fazer um Ryze 3, mano. Põe Sork aí nesse Ryze, mano. Por favor, velho. Deixa eu ver. Obrigado. Humilde. Eu gostei da Zaya. Cara, a gente tá muito forte, pô.
O problema é que esse cara vai bater o Ryzen 3 e eu não posso fazer nada a respeito. No próximo round ele vai ganhar 80 free rolls, mano. 80 free rolls é pouco ainda porque ele vai ganhar, velho. Eu vou tomar o Ryzen 3, cara. O caçante me deu gap. Mas a gente tá vivo. Cara, mas tem alguma coisa. Tipo, a Bramble countera muito a sinergia de Vanquisher, cara. Tipo, muito, muito. É muito discrepante o dano. Guys, se eu quiser jogar sério, eu dropo isso e isso e ponho isso e isso. A gente tá focado, né, no competitivo. O cara vai fechar o Ryzen 3, eu já não vou ganhar. O cara vai fechar o Ryzen 3 dele ali, não tem o que eu fazer. A menos que eu segure, lógico. Tô zoando, calma. Caralho! Moleque, caiu uma jaula na minha cabeça! Ah, cara, tu não fechou o Ryzen 3! Eu gostei da Zaya. Caraca, moleque! Tu tinha que ter entrado o round, cara. Tu foi garoto, tu tinha 70 de vida, mano.